Dale, gurizada! Beleza? Tomás aqui trazendo mais um episódio de Rainbow Six. Então, simplesmente dá prosseguimento de campanha sem delongas. Operation Red Wolf. Last night, members of the Free Europe terrorist organization raided a celebration in Brussels honoring the first production run of the new European Union currency. Your mission is to rescue the dignitaries who have been taken hostage. Como vocês podem ver, essa missão é uma grande mudança de ares. Ela parece muito com a primeira missão, ó. Free Europe. Lembra dessa organização? Foi quem fez o primeiro ataque. A diferença é que aqui eles são um pouco mais profissionais. Eles sabem alguma coisa de combate mesmo. Não são aqueles terroristas lá. E, ó, eles atacaram a Casa da Moeda Central do Euro em Bruxelas, que estava tendo a inauguração do euro, né, o lançamento da moeda. A gente tem que resgatar reféns. A missão taticamente bem mais simples, a gente só tem que entrar, resgatar os reféns e ir embora. Bem o estilo daquelas primeiras mesmo. This is another global security screw-up. They're spread too thin. They've got all their best people in Sydney for the opening ceremonies of the Summer Games, and they're neglecting the rest of their operation. Glorified Renacops. The US government's not happy about Idaho. Pending an official inquiry, our sphere of operations is restricted to Europe and the Commonwealth. The only thing that saved us out there was quick thinking on your part. Good work. Dr. Winston's in our lab at Hereford, analyzing the virus samples you recovered. We've got a lot of unanswered questions. What is Phoenix's target? Where did they get the virus in the first place? Who put up the funding to build that lab complex? Who tipped them off that we were coming? We need answers, and fast. Então, ó, várias informações relevantes pro enredo como um todo aqui. Primeiro, eu falei para vocês guardarem esse nome, Global Security. Olha eles aparecendo de novo. Né, estão com gente em todo lugar, estão preocupados com a abertura dos Jogos Olímpicos em Sydney. Vai vendo. Já fizeram merda aqui, fizeram merda naquele parque de diversões lá da quinta missão. Então, ó, por causa das cagadas que aconteceram na outra missão lá em Idaho, a gente não pode mais operar em solo americano, a gente está restrito à Europa e a Commonwealth, né? A Austrália, alguns outros países aí. Mas tudo bem, a gente vai conseguir resolver isso. E, ó, temos várias perguntas não respondidas que a doutora Winston já vai falar com ela daqui a pouco. Tá tentando responder sobre o vírus, né? E fica lembrando que a gente vai descobrir tudo isso a tempo, mas realmente precisa das respostas mais rápido possível. I've run some preliminary tests on the samples you brought back from Idaho. The results aren't good. It resembles Ebola Brahma, the filovirus I was studying in Africa, but somehow it's managed to jump the species boundary and attack humans. You saw what it did to those poor people they were testing it on. Within a week of exposure, you'll get fever and convulsions, followed by rapid necrosis of all the major organs. Brain, lungs, liver, stomach. We call it crashing and bleeding out. It's a horrible way to go. If this bug gets into the general population, it'll be like the Black Death on a global scale. A pandemic. Hundreds of millions dead. This isn't a virus. It's a doomsday device. I'm sequencing now. Once I get the results back, I may be able to figure out how Phoenix managed to get hold of an agent like this. Olha aí, as peças estão começando a se juntar. Esse vírus, ele é muito parecido com o Ebola que ela estava estudando lá na África, que a gente teve que resgatar lá atrás. Só que ele fez alguma mutação que agora ele ataca humanos. Ele era um vírus só de bois, né? E ela explica um pouquinho como que acontece. Que é um pouco o que você descobre no livro, né? Mais ou menos o jeito que eles descrevem a doença. Então ela vai analisar isso aí e descobrir o que é exatamente esse vírus que a Phoenix tinha. Vamos ver aqui se tem alguma coisa interessante. Tem uma coisa nova do Free Europe, não sei. Vejam aí. Ó, coisa aqui sobre a abertura das Olimpíadas. Uma notícia sobre o nosso ataque. Eu lembro se eu falei isso antes, mas isso é uma coisa bem interessante da Rainbow. O livro explica isso explicitamente, o jogo fala mais ou menos. Que como a Rainbow era uma organização secreta,
Eles sempre faziam parecer que foram outras pessoas que fizeram a missão, que foram, por exemplo, o FBI ou grupos, né, de operações especiais dos próprios países, esse tipo de coisa. Ó, mais coisa aqui sobre o Ebola Brahma. Não sei se tem mais. Aqui alguma coisa sobre o euro. E, pô, eu tinha começado a mexer com essa missão, mas ele não salvou o meu plano. Vou tentar fazer de novo aqui que eu já tenho uma ideia. Ó, os nossos agentes que estavam cansados agora já estão recuperados. Deixa eu juntar aquela nossa equipe de sempre. Eu vou usar pouca gente, não vai precisar de muito não. Esses daqui ainda são os melhores agentes da Rainbow. Ah, esse equipamento que ele colocou aqui tá bom, velho. Aqui, ó, duas equipes, dois em cada, tá vendo? Parece missões lá do começo. Como que a gente vai fazer? Equipe azul. Eu vou entrar aqui. Vou jogar uma flashbang aqui dentro. Tô vendo que tem dois caras bem aqui, né? Eles estão aqui mesmo. Aí também tem mais um nesse balcão. Se for aqui pra cima, tem mais uma que fica patrulhando essa área. A gente jogando uma flashbang, os caras vêm aqui pra frente pra ouvir, né, vêm atrás do barulho. Isso aqui já facilita boa parte do nosso trabalho. Tem que tomar bastante cuidado na hora de abrir essa porta, porque você pode tomar pipoco daqui do fundo, da mina que tá patrulhando aqui em cima. Mas provavelmente a gente vai conseguir acabar com esses quatro. Essa é a entrada mais complicada, então eu quero controlar pessoalmente. A gente vai subir essa escada. A gente vem pra essa sala aqui. Aqui eu vou botar o meu alfa. Essa aqui é a sala do impressorão, onde eles estão imprimindo a moeda. É talvez o lugar mais complicado depois da entrada. Ou no mesmo nível até. Uma coisa interessante dessa sala é que o chão é de grade. Quem está em cima consegue ver e acertar quem está embaixo e vice-versa. Então é bem interessante você entrar com duas equipes, uma por cima e uma por baixo. Então já vamos fazer o plano da vermelha. Eles vão entrar aqui atrás, ó, que tá bem tranquilinho. E vão esperar. Recebendo esse alfa, eles vão entrar, degavar por aqui. Eu podia ficar tentando otimizar a rota deles, mas eu acho que o que eu já tinha feito tava ok. Deixa eu ver. A gente tá. Ah, eu não fiz o plano da outra. Pera aí. Ah, você pode vir por aqui, vai. Como eu vou controlar, não vou me preocupar muito com o ritmo. Beleza, vou tentar entrar aqui pro meio, depois limpar aqui. Entrar nessa sala. Resgatar os reféns e já tentar escapar. Tanto faz, pela frente ou por trás. É bem provável que essa altura do campeonato a gente já tenha matado todos eles e nem precise da fuga. Mas é bom eu planejar, né? Vamos tentar. Então, vamos começando aqui. Vou entrando nessa casa, minha outra equipe já está entrando ali por trás. Abre essa porta, ó. Vou olhar aqui no mapa. Você vê que eu nem preciso de sensor de batimentos, né, para essa missão. Abre aqui, já tinha um cara olhando para lá. Tem que tomar cuidado que muitas vezes você morre bem nessa hora. Joguei a flashbang ali. Os caras estão indo pelo barulho, tá vendo? Meu objetivo não é estunar ninguém. É só fazer os caras saírem do esconderijo para eu poder matar mais fácil. Acho que foi um dos takedowns mais limpos que eu já fiz nessa parte, de todas as tentativas. Consegui matar todo mundo rápido em uma passada só. Olhei no mapa para ter certeza, não tinha certeza se a mulher lá em cima morreu. Morreu sim. Tô olhando aqui de novo. Às vezes tem um cara bem na ponta desse corredor. Não é o caso agora. Então, deu para passar tranquilo.
Agora a gente vai chegar numa sala que é meio complicadinha aqui, ó. Que tem um guarda que tá numa posição muito boa para te matar. Então eu jogo um flashbang lá no fundo. Pronto, ouviu o gritinho aí porque pegou. Agora, talvez fosse melhor eu ter usado a outra porta ali do fundo. Mas ok, já fiz o plano desse jeito, vou usar desse jeito mesmo. Tava até decidindo se eu não fazia diferente. Mas talvez não fosse tão bom também, porque eu passo essa porta e posso dar visibilidade para alguém. Ó, já consegui ver um cara lá embaixo, lembra que eu falei? Dá para você atirar em quem tá lá embaixo. Já vi esse. Não é bom quando ele sai correndo, mas tudo bem, né? Consegui dar uma segurada Alpha, legal. go. Já liberei minha equipe para ir. Pronto, consegui. Acertei um com um tiro no batente, mas tudo bem. Agora eu vou com cuidado aqui também, que tem outro ali na ponta. Ó, tá vendo? Quase, hein? Ele atirou primeiro. Aquele ali na ponta, agora tá limpo. Acho que nem tem mais ninguém ali embaixo também. Ó, minha equipe indo bem devagar. Mandei eles irem tão devagar que ficaram redundantes, né? Um dos problemas desse planejamento. O maior de todos. Agora tem que entrar na outra sala. Tô vendo para que lado que aquele guarda tá olhando. Ver se eu consigo atirar nele antes sem ele me ver. Na verdade, eu acho que é ela, né? Esse grupo tá muito igualitário, né? Aí, ó. Ela nem se mexeu. Que bizarro. Aí tem um guarda ali no fundo que tá com os reféns. Ele viu a mina morrer na frente dele e não fez nada, né? E aí já acabou. A gente já tinha matado todo mundo. Aí, tá vendo? Falei que eu ia conseguir acabar com todo mundo e nem ter que fazer um plano de fuga. Estão vendo? As missões aqui são bem isso mesmo. Os combates são difíceis, tem que andar com muita calma, porque todo mundo aqui tem essa mira laser com quase 100% de perfeição. Por outro lado, os caras são bem burros, né? O sujeito morre na frente dele e não faz nada. Então você tem que ser meio exploit para jogar Rainbow Six, não tem muito outro jeito. Isso é isso, é uma missão que não tem muito segredo na parte tática. A execução é difícil, você tem que tomar algum cuidado na hora de coordenar a inteligência artificial. A gente podia ter feito essa missão só com uma equipe, mas eu quis fazer com duas. A entrada triunfal ali na sala do impressorão nem funcionou porque os outros estavam andando tão devagar, né? Talvez eu pudesse ter mexido nisso no plano. Se alguém que assiste aqui está jogando quiser testar a missão de outro jeito, pode falar aí nos comentários. E esse vídeo ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram desse vídeo, já sabem. E quem gostei, se gostaram bastante, cliquem em favorito. Inscrevam-se no canal para ver mais vídeos como este. E no mais, valeu, falou. Thank you.